Muito bem, troll. Onde está? Onde está o que Rosia? Não se faça de besta. Eu quero saber onde está o meu cartão de crédito, troll. Cartão de crédito? Eu não sei do que você está falando, sua vadia. O meu cartão de crédito sumiu e eu tenho certeza absoluta de que você tem algo a ver com isso. O que você está insinuando, Rosia? Que eu peguei o seu cartão de crédito? Claro que não, troll. Eu estou insinuando que você comeu o meu cartão de crédito com salsichas e purê de batatas. Acho que ficaria melhor com vinagre e calda de chocolate. Não seja palhaço troll e devolva agora mesmo o meu cartão de crédito. E quem te disse que eu estou com o seu cartão de crédito, Rosia? E com quem mais ele estaria aí? Com qualquer um. Especialmente com a sua irmã Gema, ainda mais vadia que você, Rosia. Ela deve estar com o seu cartão de crédito torrando todo o seu dinheiro em roupas de vadia, Troll. Eu não posso usar o cartão de crédito da Rosie para comprar aquela televisão porque eu não sei qual é a senha do cartão dela. É troll, o meu cartão de crédito está com a minha irmã, não é mesmo? Que merda, Jorge. Você não me presta pra porra nenhuma mesmo. E o que você espera que eu possa fazer com o cartão de crédito sem ter a senha dele primeiro? Você dava um jeito. Eu posso apostar que a senha do cartão dela deve ser a coisa mais óbvia do mundo. Com certeza deve ser só uma vadia. Com licença, o lindo casal já acabou a discussão. Só quando você disser a senha do seu cartão de crédito rosia. Eu tenho uma ideia melhor, troll. Isso foi tudo culpa da sua inutilidade, Jorge. Ah, cala essa boca, troll. Puta que pariu. <laughs>